É isso aí, pessoal. Hoje vocês vão aprender a tocar essa música linda, tá bom? Mesmo que você nunca tenha tocado piano, eu vou te ensinar do zero, tá? Primeiro a gente vai identificar a nota aqui no nosso teclado, o piano. Você senta em frente ao seu instrumento e vocês vão avistar aí duas pretinhas. Todas as vezes que tiverem duas pretinhas, na frente é a nota dó. É isso que você precisa gravar nesse momento. Dó. Duas pretinhas, dó. E a gente coloca o dedão no dó, o dedo um, tá bom? Um. Dedo 2, dedo 3, dedo 4, dedo 5. 1, 2, 3, 4, 5, tá bom? Os dedos são assim: 1, 2, 3, 4, 5. O dedão é 1 e segue, tá bom? Dedão no dó. E na mão esquerda, duas pretinhas, desceu aqui, ó. Duas pretinhas também. Então vai ser o dó, só que com o dedinho, dedo 5. Dó, ré, mi, fá, sol. Dedo 5, dedo 4, 3, 2 e 1. É isso que vamos usar para tocar essa música. Dó, ré, mi, fá, sol. Dó, ré, mi, fá, sol. Agora vamos aprender a ler essas notas. Olha só como funciona a pauta para tocar piano. Nós temos duas pautas, a de cima para a mão direita e a de baixo para a mão esquerda. Ambas têm 1, 2, 3, 4, 5 linhas. 1, 2, 3, 4, 5 linhas. E elas ficam juntas. Por quê? Porque nós vamos tocar as duas mãos ao mesmo tempo. Para que a gente possa ler, na mão direita, em cima, temos a clave de sol e embaixo temos a clave de fá, que vai indicar as notas graves, notas agudas, notas graves. Isso aqui divide o piano no meio. Então, metade do piano toca a clave de sol e a outra metade vai tocar a clave de fá. Então, a gente começa bem no meio do piano aqui, ó. E temos espaço para escrever as notas, tá? Mas hoje a gente vai aprender só o que é necessário para tocar aquela música, tá? Eu quero hoje que vocês aprendam a ler partitura e toquem aquela música comigo, tá bom? Então, na primeira parte de hoje, eu vou ensinar vocês a lerem as notas. Vocês vão ver que não é tão difícil assim. O dó central, que é esse dó aqui, que tem até um adesivinho, é esse aqui, ó. Fica, é facinho de gravar ele, porque ele fica aqui fora e ele tem uma pequena linhazinha que corta ele, tá vendo? Esse é o dó. Quando a gente ver o dó, é aqui que a gente toca, tá bom? As notas, elas são escritas assim, ó: linha, espaço, linha, espaço, linha, espaço, linha, espaço. Dessa forma, ó: linha, espaço, linha, espaço, linha, espaço. Ela vai indo. Então, o dó, ele está numa linha curtinha. Então, ele está na linha. Então, a próxima nota tem que estar no espaço. Então, ela fica aqui fora, ó. É o ré. Se o ré está no espaço, a próxima linha tem que estar, a próxima nota tem que estar na linha. Então nós vamos para a próxima linha. Essa nota está na linha, a próxima nota tem que estar no espaço. E a próxima tem que estar na linha. Pronto, temos uma sequência de notas. Dó, ré, mi, fá, sol. Dó, ré, mi, fá, sol. São essas notas. Linha para fora e o ré fica para fora. E aí é só seguir. Linha, espaço, linha. Primeira linha, primeiro espaço, segunda linha. Dó, ré, mi, fá, sol. É isso que vocês precisam gravar. Agora nós vamos gravar também o dó, ré, mi, fá, sol da mão esquerda, né? Lembra que a gente vai tocar aqui? Onde ele fica? Ele fica no segundo espaço. Primeiro, segundo espaço. Aqui, ó. Primeiro, segundo. Dó. Agora é só seguir. Seguir reto aí. Espaço. Linha. Espaço. Linha. Espaço. Pronto. Temos o dó, ré, mi, fá, sol na mão direita e temos o dó, ré, mi, fá, sol da mão esquerda. É só isso que vocês precisam saber para tocar essa música maravilhosa. Não é tanta coisa. Então vamos gravar isso aqui? Vamos treinar um pouquinho? Agora eu vou passar uma atividade aqui para vocês, para que a gente treine um pouquinho o dó, ré, mi, fá, sol e o dó, ré, mi, fá, sol, ok? Então vamos treinar essa sequência de notas aí comigo? Todas elas. Vamos lá. Dó, ré, mi, fá, sol, fá. Mi, ré, dó, ré, dó. Muito bem. Agora, nesse próximo treino aí, a gente vai ter notas apenas nas linhas, tá? Olha só, é o dó, pulou o ré, aí ele foi pro mi, que tá na linha, pulou o fá e foi pro sol, que está na segunda linha. Vamos treinar esse trecho? Dó, mi, sol, mi, dó, mi, sol. Mi, sol, mi e dó. Vamos treinar mais uma? Agora essa tem só espaços. Vamos comigo? Ó, o ré que tá para fora
e o Fá que está dentro do primeiro espaço. Ré para fora, Fá, repetiu o Fá, está vendo? Ré para fora, Fá, Ré, Fá e Ré. E o que importa é onde está a bolinha, tá? Não importa se ela está branquinha, se ela está pretinha, pintadinha, o que importa é onde a bolinha se encontra para a gente saber que nota é, tá? Vamos para a próxima? Agora são notas nas linhas e nos espaços. Dó, Mi, Ré, Fá, Mi, Sol, Mi, Fá, Ré, Mi, Dó. Mais um exercício, vamos lá. Sol, Mi, Fá, Ré, Mi, Dó, Mi, Ré, Fá, Mi e Sol. Viu como não é tão difícil? Você pode aprender a tocar. Vamos fazer o último treino agora, hein? Dó, Dó, Ré, Ré, tá vendo? Notas repetidas. Mi, Mi, Fá, Fá, Sol, Sol, Sol. Muito bem, já treinamos bastante a mão direita. Vamos treinar um pouquinho a mão esquerda agora? Vamos localizar aqui, ó. Aqui já foi, agora vamos nessa parte aqui. Vamos comigo? Vamos tocar todas as notas ali. Lembrando que no segundo espaço é a nota Dó, então vamos começar pelo Dó, aqui no dedo 5. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Muito bem. Vamos pro próximo? Agora só notas no espaço, nos espaços, tá bom? Dó, olha lá, pulou uma linha, foi direto pro espaço. Pulou a outra linha e foi direto pro espaço. Então vamos começar? Dó, Mi, Sol, voltou pro Mi. Dó, Mi, Sol, Mi, Sol, Mi, Dó. Muito bem, vamos pro próximo. Agora a gente vai treinar um pouquinho das notas na linha, tá vendo? Então ali, terceira linha é o Ré, não é? E na linha de cima ali, que é a quarta linha, é o Fá. Temos só essas duas notas nas linhas, tá? Vamos lá? Ré, Fá, Ré, Fá, Fá, Ré, Ré, Fá, Ré, Fá, Ré. Muito bem, agora vamos misturar notas nas linhas e nos espaços. Vamos comigo? Começando ali pelo Dó, que tá no segundo espaço. Dó, Mi, Ré, Fá, Mi, Sol, Mi, Fá, Ré, Mi e Dó. Viu como não é difícil? Vamos fazer mais um agora. Começando por lá por cima agora, ó. No último espacinho que é o Sol, o dedão. Sol, Mi, Fá, Ré, Mi, Dó. Mi, Ré, Fá, Mi, Sol. Muito bem. Agora vamos treinar o nosso último exercício que tem notas repetidas. Vamos lá? Segundo espaço, nota Dó. Dó, Dó, Ré, Ré, Mi, Mi, Fá, Fá, Sol, Sol. Muito bem, treinamos as notas e é isso que a gente precisa para tocar aquela bela música, tá bom? Então vamos partir para a próxima aula para a gente já começar a ler a mão direita. Olha que legal!